Olá, bem-vindo ao Maca Quiz. No vídeo de hoje, vamos descobrir qual é o personagem pela dança. Então, se gosta dos vídeos de dança, te desafio a clicar no like e se inscrever antes da primeira pergunta. E se acertar tudo, deixa a hashtag Platinei nos comentários. Vamos nessa! Número 1. Quem está dançando? É o Happy Happy Cat. Happy, happy, happy. Número 2. Quem está dançando? Esse é o Pedro Pedro. Número 3. No final vai sobrar apenas um personagem e a dica é: ele tem poderes. Se eu fosse você, ficaria até o fim para descobrir quem é o personagem. Número 4. Quem está dançando? Essa dança é do Fred Fazbear. Número 5. Encontre a imagem diferente? Se inscreva no canal para não perder vídeos novos. É este aqui. Achou? Número 6. Quem está dançando? Essa dança é do Banguela, acertou? Número 7. Qual desses é o Banguela correto? É este aqui, acertou? Número 8. Quem está dançando? Esse é o Among Us. Número 9. Encontre os 4 erros. Conseguiu encontrar? Número 10. Quem está dançando? É o Sonic. Número 11. Adivinhe os olhos corretos do Sonic. Está aqui, conseguiu encontrar? Número 12. Quem está dançando? Essa dança é do Bambu Panda. Número 13. Quem está dançando? Aproveite e já deixe um like no vídeo. É alegria. Número 14. Encontre alegria diferente. Música.
aqui. Conseguiu encontrar? Número 15. Quem está dançando? É o Algás. Algás! Número 16. Quem está dançando? É o Pocuyo. Número 17. Encontre os três erros do Pocuyo. Aqui, conseguiram encontrar? Número 18. Quem está dançando? Essa dança é da Moana. Número 19. Qual é o correto? É esta aqui. Conseguiu acertar? Número 20. Quem está dançando? É o Dog Day. Número 21. Qual dança você prefere? Se for o Fred Fazbear, se inscreva. Se for o Pedro Pedro, deixa o like. Se gostar dos dois, faz tudo. Número 22. Quem está dançando? Essa dança é do Pokédance. Número 23. Encontre o Pokémon no copinho. Está aqui, na alternativa B. Número 24. Qual dança você prefere? Se for o Bambu Panda, compartilha. Se for o Happy Happy Cat, comenta. Se gostar dos dois, faz tudo. Resposta da pergunta 3. Se a sua resposta foi... O Shadow, cara, o Shadow! Você acertou. O Shadow, cara, o Shadow! O Shadow é esse cara aí! O Shadow, cara! Número 25. Quem criou o Shadow? É este aqui, o Gerald Robotnik, acertou? E aí, platinou ou se embananou? Vou deixar outros dois vídeos para você continuar se divertindo.